Hoje, em média, aqui eu atendo dois clientes hoje. Eu atendo dois, três clientes que de rua, cliente que está passando, que é muito difícil. Essa semana teve dia que eu não atendi ninguém. Eu abri a loja, fechei a loja sem atender ninguém. E agora, sem mais delongas, eu chamo para... E o que eu vi aqui, né, que eu ajudei a implementar o primeiro programa de redução de danos da história da Cracolândia, é que a moradia é uma questão essencial. A gente não tem o problema das pessoas não quererem se internar. Pelo contrário, falta vaga para internação. O problema é depois da internação, para onde essas pessoas vão.